jamais desista de você. Primeiro, porque não dá. Você vai ter que viver com você de qualquer modo. E segundo, porque ninguém melhor do que você para definir os caminhos da sua vida. A verdade é que dar palpites na vida dos outros, todos nós sabemos. Mas ainda somos muito fracos em criar empatia e nos dedicarmos a nos colocar, nem que seja por um segundo sequer, no lugar do outro, a fim de compreender melhor as suas expectativas e frustrações. Em grande parte, fazemos isso ainda por dinheiro, ou então para termos alguma coisa em troca. Então, na boa, levante a sua cabeça, segue em frente. Não se deixe levar pelo que os outros dizem, pois sempre haverão aqueles que irão se contrapor àquilo que você julga importante. Nunca seremos capazes de agradar 100%, nem mesmo aqueles que sinceramente nos amam. A sociedade, nós, pedimos demais e damos muito pouco. E este pouco não é somente ao próximo, mas também a nós mesmos. Vivemos nos culpando exageradamente. Auto-boicote é o nosso sobrenome. E se o outro avança, ele é criticado, pois está nos deixando para trás. É esse o ritmo das nossas ideias. E enquanto choramos a pitanga, o mundo avança e leva consigo milhões de oportunidades que nos chamam diariamente, mas para as quais estamos cegos, surdos e frios demais para perceber. Por essas e outras, jamais desista de você. Reveja os seus planos, estude, faça aquela viagem que você tanto quer, compre um sapato na vitrine e saia feliz da vida pela rua com a estampa de quem acredita no próprio potencial. A nossa vida é efêmera, ela é passageira e ainda hoje podemos voltar. E se isso ocorrer, qual será a nossa cara de tacho ao chegarmos do lado de lá e percebermos o quanto exageramos em valorizar a matéria, em acumular bens, guardar mágoas por discussões estúpidas e sem sentido que tivemos com o nosso pai ou a nossa mãe ou um outro familiar qualquer? Segue em frente, bate uma água no rosto, manda pelos ares a sua tristeza e acredite mais em si mesmo, pois é isso que dará a você a credibilidade alheia.